Fala, guerreiros! Fala, galera! Sejam muito bem-vindos a mais um episódio do nosso Café com Segurança. Todas as manhãs nos encontramos aqui no canal do CT Segurança, das 8 às 8h45. Afinal, o nosso mercado de segurança é essencial. Hashtag somos essenciais. Fala, Unidos, somos guerreiros! muito mais fortes e é muito bom todas as manhãs estar com vocês aqui no canal do CT, trazendo informação para que a gente possa transformar em conhecimento, boas práticas, grandes gestores que passam aqui conosco pelo café, deixando a sua mensagem, deixando as suas dicas para que a gente possa aplicar no nosso dia a dia. E é muito bom estar aqui todas as manhãs. Eu, Kleber Reis, Silvano Barbosa, a nossa querida mascote e a resiliente Eusébia Matoso. Ela está fazendo yoga agora. Cristian Bisbal, Adalberto Benhaja. O Adalberto deixou mudo. É para justamente ele não falar aquele nosso jargão do primeiro episódio que tanto marcou o segmento, Adalberto. Vamos Não, animar. vamos animar. Tá me ouvindo, não? Tá, vamos animar, vamos animar. Bora lá. E o nosso convidado especial de hoje, o Rodrigo Santana, está aqui com a gente da Zecateco. Bom dia, Rodrigo. Bom dia a todos, bom dia Silvana, Adalberto, Kleber, Christian. Como que é o nome da mascote aí? Eusébia? Eusébia. Eusébia. A Eusébia também. E a todos que nos assistem aí. Ó, deu um Legal, está na sinal aula de de vida yoga aí. agora. Ah, tá certo. É Muito um bom. prazer estar aí com vocês. Obrigado pelo convite. E a gente está transmitindo, Rodrigo, lá para o Facebook da Revista Segurança Eletrônica, para o Face do CT Segurança e aqui no YouTube, youtube.com/CTSegurança. Se você está assistindo pelo Face, não esquece, deixa, clica no compartilhar, leva esse conteúdo para mais pessoas. Isso ajuda que a galera do segmento possa estar recebendo também acesso a esse material. E aqui no YouTube, três regrinhas de ouro. Silvano Barbosa, conta para nossa audiência o que que eles devem fazer aqui no YouTube. Vamos lá, muito bem-vindo. Se você não é inscrito no nosso canal, aproveita agora e já se inscreve e também ative as suas notificações e deixe também o seu like, porque com certeza você vai gostar muito desse conteúdo. Nós sempre solicitamos essas três regrinhas, três passos, porque isso ajuda a impulsionar o algoritmo do YouTube a levar esse conteúdo a muito mais gente. Então não se esqueça, se inscreva, ative as notificações e também deixe o seu like. Muito bom. E aqui no YouTube, a Início de gente. mais gente, já somos 10.400. 10.400. 10.400. Muito 10.400 legal. inscritos. A gente que entrou com o Café com Segurança no ar desde o primeiro dia, depois de decretada a quarentena em razão da pandemia aqui em São Paulo, levando conteúdo, levando uma mensagem positiva para a galera. Já são hoje 100 e. Hoje é o programa de número 150 hoje. Ah, que 150 legal! episódios do Café com Peraí, Segurança. você não sabe falar isso da forma correta, Adalberto? Centésimo quinquagésimo. Pega essa, Silvana. Aê! Faz um trava-línguas. 150 episódios, 150 programas aqui com vocês. E a galera do YouTube tem também a interação conosco através do chat. Então o pessoal chega cedinho aqui. Já dá um salve aqui no nosso chat do YouTube. Cristian Visval, você está na auditoria para ver Na quem está auditoria. conosco aqui no YouTube? Bora. Bora lá. Viane Piroja, ela que é super competente, faz parte da equipe aqui. Buenas. É isso aí, Vi. Alan Silva, o Rodrigo Camargo, Leonardo Simonetti, pessoal da Zecateco Brasil, do suporte, está aqui na área com a gente, está aqui no chat também. O grande Elcio Binelli da PGB Protect, o Lima lá da IBRAGESP, Autodefesa Brasil, Campseg está aqui na área. O grande Daniel Coelho, o Roberto Rioli, Zé Roberto da Techboard Latam, o grande Roberto Coletti, bom dia! Coelho que Juliano. tiveram uma live bem bacana ontem, hein? Puxa, foi muito Muito legal, hein? top, muito legal. O Juliano da Zecateco está aqui conosco também, o grande Sandrão da DirectX IPC. César Olivares, o Renier, o Hiro da Optex, o ClearZone Brasil está aqui conosco também, o grande Carlos Hiroshi da Alfa Sense, o Marcos Paiva, Shinji Kiota, professor Tiane Silva está
está aqui conosco também, o Jefferson Fonseca, a Ana Galassi, o Irineu, Fernando Sois Silva da Performance Lab. Eu já falei do Fernando Sois Silva, Cris? Ainda não. Pode falar, Fernando só. Fernando Sois. Fernando Sois Silva da Performance Lab. Lahiri está aqui conosco, a Lucidalva. É isso aí, galera. Super obrigado pela sua audiência. E Kleber, ontem você cobrou e hoje já temos a data do IPC online, que vai ser um grande happy hour junto com os amigos do IPC, dia 6 de novembro. 6 de novembro, IPC online, IP Convention. Grande Sandrão, muito legal, vamos divulgar isso para a galera. Já está aqui no nosso café, coloca aqui no chat, Sandrão. Deixa aí para a galera poder acompanhar e dar um save the date. Dia 6 de novembro. E a gente está trazendo informação. Você falou do João Gabriel Barreto? Ah, ele acabou de chegar, né, Cris? Tem que falar. Você mas ele está aqui todas as manhãs. E CTS na área, grande João. É isso aí, Rodrigo Martins. Acabei de falar do Rodrigo Martins, Silvano. Fala de novo, cara. Vou te contar, viu? Silvano, conta para a galera como é que está a nossa programação do dia no CT Segurança. Tá da hora. Ah, isso é muito legal, muito bom. Muito bom, pessoal. Depois do nosso café aqui com o nosso querido convidado, nós temos às 17 horas o Integrando a Segurança com o nosso querido Adalberto Benhaja, que é um convidado de hoje, Adalberto. Hoje é o Marcel Espadoto, vamos falar de como formar um time de vendas campeão. E hoje é o legal. 30º Integrando a Segurança, hein? Depois do café é o segundo programa mais episódios no canal. Depois do café é o segundo episódio. É o terceiro. De terça-feira, às 17 horas, que tem mais. Terceiro, é? Não. Você tem que esquecer que você participou falando sobre startups. Verdade. Integrando o programa preferido das terças-feiras às 17 horas da gente aqui no canal. Exatamente. O CTCast é o preferido dos outros dias, entendeu? Dos domingos, às 9 da manhã. E às 19h30 nós temos as gestoras da segurança com a convidada Luciana Fuschini, que já esteve conosco aqui no café, falando sobre os desafios da carreira de uma delegada da Polícia Federal. Esse show. Ela que é coordenadora lá do Sesportos. Muito legal, esteve aqui conosco no café e vai estar nas gestoras da segurança. Muito bom. É isso aí. Pessoal, a gente tem um lembretezinho do nosso canal do Telegram. Lá no canal do Telegram a gente tem conteúdos exclusivos, dicas dos nossos convidados. Então, se não está com a gente ainda lá no canal, o Silvano vai deixar agora o link aqui para nós no chat. Clica lá, se inscreve no canal, acompanha conosco, interage lá no grupo. É muito legal poder contar também com vocês nesse outro canal que é o nosso Telegram, aqui do Café com Segurança. Recados dados, salve para toda a galera. Spotify! Fala do Spotify, Silvano. Ah, você que gosta do Café com Segurança, nós estamos também no Spotify, estamos transformando, convertendo pouco a pouco todos esses 150 programas em áudio, e você pode colocar lá no Spotify Café com Segurança, e você já vai encontrar lá, logo no primeiro episódio, ele, Adalberto Benhaja, o homem que é a fortaleza ambulante, né? O cara forte aqui do programa, colocando toda a sua energia no... Vamos animar. Isso mudou a humanidade, Silvano. Isso mudou o rumo de tudo. A gente sempre precisa de parâmetros, né, cara? A gente olha e fala assim, não, dá para melhorar, cara, vamos lá. Exatamente isso. Não, galera, mas foi uma baita evolução. A gente brinca, Rodrigo, porque no primeiro episódio, você imagina, né, aquela situação, incerteza e tudo mais. E o Adalberto teve a ideia de a gente fazer o Café com Segurança. Trouxe essa ideia para o Christian e formamos aí o quarteto para poder conduzir esse processo, mas é uma jornada de aprendizado, como todos os processos, né? Sem da dúvida. Vida. Mas esse primeiro foi inclusive o que virou a chavinha para a gente colocar também no Spotify a nossa programação do Café com Segurança, e tinha essa pegada, né, naquele momento e tal, né, passar uma mensagem, aí ele manda assim. Vamos animar. Agora ele sentiu. Vamos animar. Com essa empolgação toda, né? Da internet, tal vivo. Era o que dava no momento, né? Que momento, hein? Que momento.
Mas essa mensagem já nos impulsionou a 150 episódios. E que venham muitos mais. Eu acho, Christian, que a gente tinha que fazer as camisetas do Café com Segurança para a galera, entendeu? E com essa mensagem, vamos animar. Bora. Dando ideia para o cara de marketing. Galera, né? É isso aí. Dando ideia. Coloca uma exclamação no final do vamos animar, não coloca um ponto, não. Certeza. Mas dentro dessa jornada de evolução, que a gente falou aqui do nosso programa do Café com Segurança, vamos trazer isso para o controle de acesso, entender um pouquinho mais hoje sobre agregar valor com uma solução completa, e os sistemas vêm evoluindo bastante. Antes de mais nada, Rodrigo, obrigado pela tua participação aqui conosco no Café com Segurança. Mas antes de a gente entrar nesse tema, conta um pouquinho para a galera sobre a tua trajetória, sobre a tua história. Sim, mais uma vez, Kleber e demais aí do Quarteto Fantástico, mais a Eusébia. A Eusébia. Eu não entendi muito bem ainda se é um frango, o que, que é ali. É mas, que o CT é pet friendly, né? Ah, tá, entendi. Ela é quase um ser humano. Quase um ser humano. Ótimo, todos estão. É tipo filhinha do Silvano, tá lá, né? É filhinha do Silvano. Todos estão incluídos na família do CT, isso é importante. Então, mais uma vez agradecer aí a presença. É, recém-chegado aí no setor de segurança e de controle de acesso. Enfim, já tenho algumas décadas de experiência na área comercial e na área de tecnologia, mais embasado em telecom, tanto na móvel, né, mais conhecido como celular, como também na soluções residenciais e fixas. Então, isso é muito interessante, porque, assim como na questão de acesso, a tecnologia ela é um fator vital em vários segmentos. E o que me chamou a atenção no Telecom há algumas décadas atrás, não tantas, só duas, a questão de como isso poderia incluir as pessoas no Brasil, que é um país de dimensões continentais, né? Então, minha experiência, passei por automotivo, por bebidas, ainda gosto de tomar uma, mas profissionalmente agora, falando mais de telecom antes dessa nova jornada, muito interessante, porque a tecnologia, o ciclo tecnológico, ele é muito curto, né? Enquanto a gente não amadureceu ainda uma tecnologia, outra já está surgindo com um mundo de possibilidades. E isso sempre me atraiu muito, né? Entender como as coisas funcionam e quais são os benefícios que eles podem trazer para a gente, a experiência. Então, passei por grandes empresas aí de telecom, as principais aí do Brasil, sempre na área comercial, sempre buscando entender como a gente poderia levar soluções e experiências positivas para o mercado, os clientes como um todo. Então, desde a época do TDMA, CDMA, para quem tem um pouco mais aí de... É porque eu sou bastante precoce, tá? Para quem... Na Barça, sobre isso. É. Barça. E aí, passando na Barça, é verdade, né? Agora, poucos conhecem a Barça, né? Mas, enfim, passando pelo 2G, 3G, 4G, e agora chegando 5G e LTE, né? Trazendo a comunicação de todas as formas aí, utilizando dados como áudio, vídeo e voz. Então, isso leva muitas soluções para o comércio, para o mundo corporativo e também para o mundo residencial. Então, trafeguei bastante aí nessa seara, participando. Eu estava no momento que o 3G foi lançado, inclusive ele foi testado numa cidade do interior de Minas, por coincidência, na época da Telemig Celular, que não foi, na verdade, foi Santa Rita, hoje é um polo, né? Mas foi em Carlos Chagas, na região leste de Minas, tá. Quando foi testado aqui o primeiro 3G, mas ainda era algo muito incipiente, né? A gente não imaginaria o universo e as possibilidades
de transmissão de dados, de comunicação, de imagem, de poder se comunicar, inclusive, enquanto está se locomovendo, era algo inédito, inovador, e agora faz bastante parte do cotidiano de todos, né? Agora a gente já está falando de controle de embarcações, de portos, usando tecnologia remota, que envolve também a questão do controle aí de acesso e de entrada que a gente tem. Inclusive, esse foi um dos grandes motivadores para que eu desse uma virada na minha carreira profissional, bastante consolidada na área de telecom, né, tanto fixa quanto móvel, e começar a emaranhar por esse mundo aí do controle de acesso, entendendo, vivenciando e respirando um pouco mais a biometria e os controles agora ainda mais fortes nos sem contato, né, com palma, face, se tornando aí cada vez mais realidade no mundo corporativo e até no residencial, né, desde casas a condomínios. Isso, falando de paralelo, é bem interessante, porque quando eu comentei aqui da experiência de telecom em fixo móvel, a gente viu a residência e a realidade das pessoas se transformar, né, tendo uma solução completa dentro de casa, com internet, TV, telefonia, e isso caminhando para a imagem, fazendo uma conversão de fora para dentro de casa e vice-versa, né? De você começar a assistir um programa dentro de casa e terminar em um dispositivo móvel, seja um tablet, um computador ou um celular, a disponibilidade da internet com fio e sem fio, né? Se a gente voltar aí 10, 15 anos atrás, isso a gente só conseguia imaginar em filmes que contavam a história do futuro. E agora é um presente e até um passado, né? Então, isso bastante interessante. Trazendo uma situação atual para essa época que você também gestionou, também trabalhou na época da implantação do 3G, naquela época também, você estava falando, estava lembrando agora, fazendo um correlato atual, naquela época também a gente estava ouvindo falar que matava passarinho, que fazia mal para o cérebro, né? Igual esses papos do 5G hoje em dia, né? Sim. Igual o papo do 5G, o papo do laser, do termômetro, que tem que ler na mão, não pode ler na testa, e já é comprovado que não... Bom, não sou da área de medicina, mas já é comprovado por vários laudos que isso não faz mal. Já tive que participar conversando com prefeitos em algumas cidades, com passeata, pedindo para fechar as antenas, porque as ondas faziam mal e estavam próximos de colégio, enfim... Acho que todo pensamento é válido, mas é necessário que ele seja embasado, né? É interessante a gente ter fatos e dados para desconstruir essas ideias que impedem ou que seguram um pouco a evolução das tecnologias e das coisas, né? É inevitável que isso aconteça. E a gente tem que estar preparado para a diversidade e para com ela crescer. E acho que isso que aconteceu com a telecom e que está acontecendo agora com o segmento também de controle de acesso, né? É bastante interessante isso. E é interessante esse ponto que você contou mesmo. Me veio aqui na cabeça os episódios, assim, de ter que ir para a Assembleia, ter que sentar com o governador, com o prefeito, para explicar, né? E aí, obviamente, levando especialistas da engenharia e da técnica para explicar o comprimento da onda e como isso não atingia a saúde humana, e sim contribuía para que a gente pudesse fazer vários controles e monitoramentos que até então não existiam, porque hoje é comum a gente falar de um olho vivo, né, que é uma câmera que mapeia a cidade, algumas ruas, diminui a criminalidade, ajuda de várias formas, e elas são, em grande parte, controladas por serviços sem fio, né, então hoje é comum, natural, e até é solicitado que tenha esse controle, esse grande Big Brother da vida real, né, mas que antes era algo inconcebível, até porque entra na questão do conflito de reserva de imagem, de segurança da pessoa em função da segurança do todo, né? E hoje a gente vê que essa construção colaborativa ela é pilar de vários segmentos e da necessidade da sociedade como um todo, né? Então é interessante participar disso. E relembrando que
como a tecnologia evolui rápido, a gente está falando aqui de várias etapas, mas que ocorreram em vários, em curtos períodos, né? Não são longas décadas, né? Em 5 anos a gente observa mudanças absurdas aí na tecnologia. E isso é bastante válido a gente entender. A gente brincou aí no início do pessoal não lembrar da Barça, né? Ou do famoso mimeógrafo e de coisas similares, assim, que agora tudo acontece no mundo digital. Né? Essa é uma vertente, uma verdade cada vez mais crescente aí no meio. E acho que eu pude participar de várias etapas aí da movimentação de telecom ao longo de pouco mais de 2 décadas, e agora pretendo contribuir com o mercado aí de segurança de acesso, seja a biometria que já está bem estabelecida aí, ou as tecnologias e, na verdade, né, as tecnologias touchless ou sem contato, que até esse cenário nosso atual aí de pandemia fez acelerar bastante a penetração desses produtos, desses devices no mercado. Acho que esse é um ponto importante, é isso que eu queria colocar aí na trajetória e no que me motivou bastante a fazer essa migração, né? E ter oportunidade de conhecer novas pessoas, como o Quarteto Fantástico aí, que contribui bastante para o segmento e também para a ZK no Brasil, né? Seja lá no espaço do CT Segurança fisicamente ou nessas lives e interações que a gente cada vez mais está tendo aí, né? Distante, mas próximo ao mesmo tempo. Acho que isso é muito importante. É isso. Rodrigo, e aí quais são as expectativas, o que te motivou, né, tá dentro do mercado de segurança, que a gente aqui tem falado bastante sobre o mercado de segurança assumir um protagonismo que às vezes a gente não consegue fazer isso, o cliente visualizar isso. E quando a gente vê profissionais de outros segmentos vindo para o nosso segmento, particularmente eu acho bastante interessante, porque vem agregar pensamentos diferentes e fortalecer o nosso segmento. E aí quais são as expectativas, sim, e visões e desafios que o Rodrigo enxerga aí para os próximos tempos? Eu acho que o principal motivador para fazer essa migração, como eu já comentei aqui, mas exemplificando um pouco mais, é que nessa trajetória de telecom móvel e soluções físicas, a integração e a conexão entre os equipamentos e as tecnologias é o que vem transformando o mundo corporativo e o mundo residencial. Né? Então, a oportunidade de convergir várias soluções para uma experiência única, né? Seja dentro ou fora de casa. E com esse advento da pandemia, eu observei uma necessidade muito grande e crescente de novas tecnologias consolidando o controle de acesso. Isso me chamou muito a atenção. E essa vontade minha de integrar com a questão da segurança, que já acontecia pela CFTV e por outros caminhos, me levou a buscar, a pesquisar mais, levando ainda para o segmento de telecom. E tive a oportunidade de conhecer a ZK, que já estava já tem mais de 20 anos no mercado, é pioneira em várias tecnologias, com patente, com várias patentes aí pelo mundo, e já estava no Brasil desde 2011 e está consolidando agora a sua atuação e participação no mercado com a abertura de uma unidade fabril na região metropolitana de Belo Horizonte. Inclusive, é uma das 5 fora da China, que é o nosso HQ, que é a nossa sede mundial. E aí juntou essa, vamos dizer, fome com a vontade de comer, né? Queria conhecer a tecnologia, estava aqui próximo, queria me aprofundar nesse mercado, recebi um convite do CEO para liderar essa transformação e consolidação dos canais de distribuição e de vendas, né? Fortalecendo não só a venda, mas o pré-venda e o pós-venda, com uma técnica robusta, uma área comercial em crescimento e a instauração da fábrica. Então, isso me chamou bastante atenção e veio de encontro ao meu desafio. Então, eu assumi esse desafio aí há pouco mais de um mês, de me aprofundar mais nesse mercado de segurança de acesso e de controle, e casou com a ZK pela fortaleza que ela é mundialmente,
por essa oportunidade de colocá-la aqui no Brasil. Inclusive, um dos objetivos da fábrica, inicialmente, é atender o Brasil e depois ser uma referência para o continente, para a América Latina como um todo. Então, achei que era um momento interessante pelo macro cenário e também por essas oportunidades e interesses pessoais que convergiam com essa questão do segmento. Então, acho que isso que me motivou a assumir esse desafio. E falando de expectativas, realmente consolidar a ZK, a marca, como uma das fortes aqui no Brasil, como ela já é em outros países e continentes, né? A gente tem as nossas soluções em mais de 100 países, e liderar isso na área comercial e de marketing, que eu tenho bastante afinidade e gosto muito, me soou muito bem. Então, acho que esse é o grande desafio e a minha expectativa é essa, de cada vez mais ver a ZK consolidada nos prédios e nos estabelecimentos corporativos e também nos residenciais, principalmente quando a gente fala de facial e soluções sem contato, né? E eu falo bastante de soluções sem contato aqui porque é bastante interessante como ela já é consolidada no mundo corporativo e já existe há um tempo, mas ainda é desconhecida do público como um todo, né? Fazendo um paralelo com o 2G, 3G, 4G e 5G que a gente estava citando aqui, muitas pessoas que têm estudo, instrução, conhecimento, independente da classe social ou do conhecimento geral, ainda não viram essa solução funcionando, né? É interessante, eu que agora estou respirando esse segmento, quando eu converso com ciclo de amizade ou em eventos, como as pessoas ainda enxergam como muito longe uma leitura facial, uma medição de temperatura por um equipamento que separa alguns segundos na frente dele, ele te fala qual a temperatura e se você está usando ou não máscara, né, que para esse momento é muito importante e que traz um novo viés para essa convergência de segurança e saúde, né? Eles estão, é um binômio que a gente está falando muito aí, né? Como conduzir a reabertura dos mercados e como que será esse novo normal que a cada momento se mostra de uma forma diferente e cada vez mais a contribuição do controle de acesso e segurança se torna mais relevante no cotidiano de todos, né? Então, acho que essa movimentação ela é muito relevante e me chamou muito a atenção e acredito que tem um espaço enorme para a gente crescer aí no Brasil, de norte a sul, de leste a oeste. Acho que esse aí é o grande desafio que eu vim para somar na ZK e no segmento. Rodrigo, isso. Você falou da parceria com os canais. Amanhã a ZK vai fazer uma grande live, né? Junto, até em parceria com o CT. Queria que você falasse um pouquinho sobre esse evento. Amanhã, dia 21, às 16 horas, a gente vai fazer esse grande live show aí, falando um pouco das nossas famílias de produtos, de segurança de acesso, de controle, com toque, sem toque, né? E fazendo algumas ofertas para que a gente consolide a nossa relação com os nossos canais, que já são nossos parceiros, e também trazendo novos parceiros, distribuidores e revendas, para que a gente possa fortalecer aí a distribuição e a comercialização dos nossos produtos, que quem já conhece, já utiliza, sabe da qualidade e da relevância para o segmento. Então, amanhã, às 16 horas, a gente vai fazer uma grande live para falar um pouco dos nossos produtos, das tecnologias, soluções, e também já fazer uma chamada para a comercialização dos produtos, para quem já é nosso parceiro, e também para quem tem interesse em comercializar, porque, como eu disse aqui, um dos grandes desafios e da minha e da nossa expectativa é fortalecer e estabelecer canais de vendas e de distribuição mais robustos aí ao longo do nosso país. Então, todos convidados aí para a nossa live amanhã às 16 horas, e também para entrar no nosso site www.zktec.com e nas nossas redes sociais, para que conheça um pouco mais do produto, para quem não conhece, e para quem conhece, conhecimento nunca é demais, né? Aprofundar e conhecer aí todas as nossas soluções, que são bastantes, né? Hoje nós temos mais de
400 produtos na nossa linha de comercialização, mais focados no controle de acesso com faciais, controladoras e controle de entrada aí com catraca, cancela e torniquete. Esse é o nosso foco, mas a gente também, dentro desses 400 produtos, tem câmeras leitoras de placa, antenas UHF, CFTV. Então, nós temos toda a linha de controle de entrada e de acesso aí, disponível para o mercado. É isso. Muito legal, bom. Muito legal, Rodrigo. E a gente tem que lembrar que e você colocou isso muito bem, Rodrigo, essa questão do facial, eu, como integrador que fui durante quase 3 décadas, né? Falou em décadas, eu falei em... quase 3 décadas, usando em comecinho de 2010, 2011, já usando as Multibio 700, né? Os sistemas com leitura facial da ZK, e acompanhando essa evolução, mas a percepção de que isso realmente ainda demanda algum tempo, demorou alguns anos para que pudesse estar despertando essa curiosidade do pessoal na utilização e entendendo a confiança que o sistema traz. Né? Isso é super importante. O sistema, ele tem hoje, ele já está maduro o suficiente para ser, de fato, aplicado com muito mais intensidade do que tem sido hoje. E a pandemia, de alguma forma, veio a acelerar esse processo. Qual que é a tua percepção nesse sentido, Rodrigo? Eu acredito que a pandemia, inclusive tem várias pesquisas falando disso, né, que a gente acelerou alguns segmentos, dentre eles o de controle com leitura de facial, e de palma, e de veia de dedo, que todas essas tecnologias nós temos no nosso portfólio, acelerou em mais de década. Né? E dando um exemplo disso, como eu mudei de segmento há pouco tempo, estava conversando com um amigo meu, juiz de direito, né, e ele comentando, ele é subsíndico do prédio dele, ele falando, cara, eu preciso de dar uma renovada aqui em segurança, porque ele é bastante preocupado com segurança, por questão de ser da área criminalista, e eu falei com ele, cara, tem uma oportunidade grande da gente colocar um controle de acesso aí facial, sem toque. Ele, mas como que funciona isso? Já existe isso? Já está acessível para colocar em casa, em prédio? Eu achei que era só, no máximo, um interfone, na linguagem dele, né? Um interfone sem fio. Eu falei, não, tem essa tecnologia, mas tem muito mais. E aí eu fui explicar para ele a solução completa, né? Que a ZK tinha, desde colocar um controle de entrada veicular com antena, que ele poderia abrir de dentro do carro com um tag. Ele falou, mas isso só não funciona quando a gente passa em rodovia que tem o pedágio. Eu falei, não, tem isso para casa e é super disponível, e inclusive cada vez mais acessível do ponto de vista financeiro, né? A questão da escala vai aproximando o valor da tecnologia, e você pode colocar na sua casa um leitor facial que comunica com a portaria e que você consegue visualizar no celular, e todas essas soluções nós temos. Aí ele pediu para eu participar, e obviamente eu solicitei o auxílio da nossa turma técnica aqui para participar da próxima reunião de condomínio, porque a gente vai levar a solução completa para um condomínio, né? Porque a gente pensa muito nisso quando fala de uma estrada, como a gente citou aqui, ou da entrada do fórum que ele trabalha, mas para casa, para residência, isso ainda não é uma realidade, né? E a gente vê que hoje está muito mais acessível. Ele achou que era uma coisa absurda, que não existia. Na hora que eu mandei para ele um vídeo de eu filmando aqui dentro da empresa, um facial, um terminal facial, rapidamente medindo a minha temperatura, falando que eu estou de máscara, e se eu estou cadastrado ou não para entrar na empresa, ele achou que eu tinha viajado, que eu não estava a poucos quilômetros aqui de Belo Horizonte, na região metropolitana. Então, mostra como a gente que está nesse meio acha que é algo comum e que já está disseminado, e não é. É uma tecnologia inovadora para a maioria da população. Então, nós estamos falando de um mercado gigantesco, tanto corporativo como o residencial, que eu acabei de dar exemplo. Então, a gente tem muita oportunidade de trabalhar com isso, não só pela questão da segurança e saúde, mas pelo crescimento exponencial que traz uma possibilidade de acesso no que se refere a custo-benefício, né? Quando a gente transforma custo em investimento, poder levar para muitos domicílios, muitos condomínios, né? Que é uma realidade que às vezes as pessoas não sabem que existem. Então,
É muito interessante isso. E a pandemia acelerou o interesse por isso. Eu havia comentado com vocês num outro bate-papo, questão de um caixa eletrônico que eu fui fazer um saque e minha biometria não foi reconhecida na primeira e na segunda leitura. Eu já fiquei incomodado, não achei álcool ali no estabelecimento, e aí eu vi que a máquina tinha uma leitura de pulso, e que eu nunca tinha me atentado para me cadastrar, né? E hoje a gente cada vez mais vê os clientes procurando formas de interagir sem precisar de ter contato. Então, isso leva o nosso segmento para um outro patamar e uma outra oportunidade de mercado. E que vocês aí contribuem muito com essas lives e com a disseminação desse conhecimento. Inclusive, convido quem está em São Paulo aí para visitar o CT e ver a nossa exposição lá. Tem um cantinho, um espaço especial nosso lá, que foi feito com todo carinho pela Isabela do Marte e pelo Juliano aí da nossa área de treinamento e suporte técnico. Vamos ver algumas das nossas tecnologias colocadas lá, desde controle de acesso até faciais, biométricos e outros dispositivos. Cantinho não, porque o pessoal que passou alguns dias aqui trabalhando bastante, Isabela e o Juliano. Isso. Então, hoje, quando você vier no CT, a gente tem uma amostragem boa aqui da ZK, né? Então, você entra, já passa por uma catraca, balcão da ZK, tem cancela também exposição, fora expositor que vocês atualizaram agora aí, nesse momento, ficou bem bacana. Verdade. Você colocou bem, a gente mineiro, né? Eu sou de Belo Horizonte, natural daqui, crescido aqui, já morei em São Paulo, enfim, fora também, mas a gente tem a mania do diminutivo carinhoso, sabe? Então, quando falo cantinho, é porque foi feito com carinho, com atenção, com cuidado, e não porque é pouco ou é pequeno. É, a gente tem mania de falar isso, né? A gente brinca da piada do popopô, popô. Só quem entende o mineirês sabe como que a gente fala. Então, o cantinho é com muito carinho, porque vocês nos acolheram aí, como sempre acolheram, muito bem, nos deram toda a atenção nessa semana de intenso trabalho aí feito pela nossa dupla. Queria mais uma vez agradecer aqui e convidar todos que estão nos assistindo a ir lá ver um pouco das nossas soluções. E o cantinho é porque é carinhoso mesmo. É, o Clebinho sabe bem disso. Meu Deus. Rodrigo, e é legal também levar para a audiência o conhecimento. Eu queria só te responder e saber o que é o Clebinho. Se for muito delicado, a gente pula, você me conta depois. Aquele café, o bullying é permitido, entendeu? E a galera abusa desse direito. Mas tem o bullying e o bullying, né? Pois tem o bullying do café e o bullying. É, e o bullying. E o bullying. Mas é legal falar para a audiência que quando você, às vezes, pensa nessa questão da utilização dos sistemas de controle de acesso, sejam eles faciais, por biometria de contato, ou todas essas tecnologias que você falou que a ZK tem no portfólio, não é só necessariamente para sistemas standalones, né? Então, ele pode trabalhar independente numa porta, mas a ZK também tem uma linha de placas controladoras que permitem aí todo um processo de integração inteligente. Bem observado, bem observado. Porque a gente tem a solução completa vis-à-vis, com hardware, software, todos nossos proprietários, né? A gente desenvolve, nós temos patentes, como eu comentei aqui no início, mas a gente também tem um trabalho forte de integração com outros equipamentos e outros softwares, porque a gente entende que isso dá uma escala e uma possibilidade de utilização dos nossos equipamentos mais ampla. Então, você bem colocou aí, Kleber, a gente tem toda a solução, mas a gente também integra com os principais aplicativos do mercado, e estamos sempre em evolução no nosso laboratório aqui, testando e integrando com outros hardware e principalmente com outros softwares. Então, a gente... isso também é um diferencial nosso, né? É bem interessante. A gente tem toda a solução, mas também integra com o que já tem no mercado aí de mais inovador, de forma a compartilhar a nossa solução com outros parceiros. Isso é bem legal, verdade, bem colocado. E aí quando você traz essa fábrica, e é uma novidade, né? Trazer a questão fabril para o país... Já existe aí uma linha decisória do que fabricar, por questão de prioridade. Toda a linha vai ser
fabricada aqui? Como é que está esse processo? É, o espaço fábrica já está instalado, inclusive a gente está aqui, né? A sede aqui, o escritório e a fábrica também é aqui. Mas a gente sabe que a gente ainda tem uns bons passos para caminhar no que diz respeito ao tributário, né? E impostos. Ele restringe bastante a nossa atuação. Então, a gente monta e importa. E nós estamos estudando, dentro dos benefícios que tem, de PPB, de PTA, como trabalhar e quais linhas nós vamos produzir aqui. Então, lógico, tem uma análise de mercado para entender demanda e quais produtos nós vamos produzir, mas tem essa questão também de competitividade, de avaliar como a gente pode ser mais competitivo, trazendo o benefício da produção para o Brasil, né? Que gera emprego, gera oportunidades, mas a gente tem que avaliar para continuar sendo competitivo. Então, a gente está avaliando esta parte aí de tributário, de impostos, de competitividade para definir quais linhas nós vamos produzir. Mas é fato que nós vamos passar a produzir aqui, acreditamos que ainda este ano, além de montar, além de linha de montagem, produzir, mas são cenas para os próximos capítulos, talvez no programa 200 ou 250 a gente volta a conversar aqui, contando de mais novidades, né? É isso. Rodrigo, um ponto que eu acho tão interessante, esse lance quando você fala da integração, de levar soluções com maior valor agregado para o cliente, né? Como você já vê pelos canais de distribuição, integração da ZK, ou o que você visualiza que pode imaginar acontecer no nosso mercado nesse quesito de integração, até porque do que viu em outros mercados, como até junção de serviços, de empresas, né? A gente teve o exemplo aí de Claro com Net. Quanto, de repente, esse tipo de coisa precisa ser discutido e observado dentro do nosso segmento? O quanto realmente buscar parcerias mais consolidadas, joint ventures, fusões, enfim, coisas desse gênero que faça uma empresa conseguir efetivamente entregar para o cliente um portfólio mais amplo, mais completo e melhorar na percepção do cliente. Você acha que isso faz algum sentido para o nosso segmento? Precisa ser observado? Como que você pensa? Eu acho que joint venture e consolidações, elas estão acontecendo porque é necessário ter escala em todos os segmentos, né? Não só no controle de acesso. E no nosso segmento também já acontece, inclusive, com algumas empresas que estão no mercado. A gente, como já tem uma fortaleza mundial, não diria que vamos ter consolidação ou algo do tipo nos próximos capítulos. Mas a questão de parceria, consolidação de parcerias de forma a levar a solução integrada é vital. Não tem como não caminhar neste sentido. Né? E é o que eu comentei aqui quando a gente falou que nós já temos algumas soluções como software, mas ao mesmo tempo integramos com outros que já existem no mercado. É uma maneira de se consolidar, de criar soluções conjuntas, quase um co-branding, né? Mas da gente trabalhar com outras empresas levando a solução integrada. Isso é necessário, vital e é uma comodidade, uma necessidade para o mercado comprador, corporativo ou residencial. Então, acredito sim que a gente vai ver muitas consolidações, talvez não de fusões de empresas, mas sim de fusões de soluções, levando uma ou mais marcas para entregar uma solução completa, né? Porque, como já comentei aqui, a gente tem a solução completa, mas a necessidade de conversar com outras soluções do mercado, ela é cada vez mais relevante, né? E a gente caminha nessas duas frentes, levando a comodidade da solução completa e a oportunidade de interagir com outras soluções para levar também de uma forma completa ou de uma outra forma completa, né, a solução para o mercado. Acredito que isso é vital, não dá para remar contra a maré. Né? Um dos nossos grandes diferenciais também, além de ter a solução completa, com toda a tecnologia própria, ter a possibilidade de fazer essas integrações. Né? Isso leva um diferencial aí para o mercado. Inclusive, muitos dos contratos que eu já pude participar aqui nesses poucos meses que foram fechados, foram com soluções completas e, em alguns casos, integrando o que já existia
nos clientes, né? A gente leva a solução dando um upgrade em devices, em solução, utilizando o que ele já tem. Né? O Kleber citou bem isso aí, falando de stand-alone, mas também de equipamentos com tecnologia push, pull, e tendo integradoras e dispositivos aí que integram os nossos equipamentos e outros equipamentos também. Então, isso faz com que o cliente fique fiel à nossa solução e não preso por falta de opção. Né? Então, isso é um grande diferencial. Rodrigo, isso. Quem quiser entrar em contato com a ZK, faz como? E eu recebi aqui no WhatsApp também, quem quiser participar do evento de vocês, também faz como? Tá. Me dá uma ajuda aí, Bela. Como que o pessoal pode entrar amanhã? Porque amanhã ainda é um evento... Amanhã... O pessoal pode colocar o link aqui no chat e a gente libera aqui. Tá, você pode colocar. Isso que eu ia te pedir para você colocar. Manda no site, por favor. Pedindo ajuda aos universitários aqui. E a gente... entrar em contato com a gente, pode entrar no site, como eu disse, www.zkteco.com.br, .com.br, e lá você pode acessar e tem um Fale Conosco, que você pode conversar tanto para virar um parceiro, quanto para solicitar as nossas soluções que a gente direciona para os nossos canais de atendimento, distribuidores, integradores, enfim. Então, o site ali... Já está no YouTube aí, pessoal. Ah, obrigado. Então, ali no site, além de ter essa oportunidade, você pode também, a gente chama que o site é uma biblioteca. Lá nós temos todos os nossos produtos, o nosso portfólio está lá, com as principais características de cada equipamento. Então, se quiser dar uma navegada pelo universo da ZK, o site é um bom caminho, tanto para começar a conhecer, quanto para aprofundar, quanto para solicitar o nosso contato. Né? De novo, para não ter erro, www.zkteco.com.br. Fantástico. Muito legal, Rodrigo. Ó, nosso horário do café estourou em um minutinho. Passa rapidão, das 8 às 8h45. Super obrigado pela tua participação aqui com a gente no Café com Segurança, Rodrigo. E, galera, nos vemos dentro da programação aqui do CT, que tá intensa, né, Silvano? Hoje 17 temos horas o Integrando a Segurança com o Adalberto Benhaja. Não, 19h30, gestoras. Gestoras da segurança imperdível, e amanhã nos vemos novamente aqui no Café com Segurança, das 8 às 8h45. É isso aí, galera. Valeu! Valeu! Valeu, abraço, galera. Obrigado a todos, abraço, tchau. We'll be right back.